Vamos falar agora sobre um movimento que é muito importante da Igreja Católica, que está completando 50 anos aqui em Santa Catarina, que é o movimento Lareira. E para falar sobre esse movimento, explicar como ele funciona, contar um pouco desta história, eu estou recebendo nesta manhã a dona Arlete da Silva Feltrin, que é coordenadora do movimento Lareira aqui em Blumenau. Dona Arlete, bom dia, muito obrigado pela participação da senhora. Bom dia aos ouvintes da Rádio Itaberá. Nós estamos aqui para conversar um pouquinho, contar um pouquinho da história do nosso movimento, que há 50 anos foi criado. Então, tem uma longa história para ser divulgada, para ser convidada e participada. Como é que surgiu esse movimento aqui no estado, dona Arlete? O movimento surgiu em Lages, em 1972, tinha um grupo de jovens em Lages, e eles faziam parte de todos os atendimentos sociais, ajudavam, e era um grupo de jovens muito atuantes, mas iam para casa e terminava ali o trabalho, porque a família não estava inserida nisso. E aí pensou-se de como trazer, então, a família para esse movimento, para que elas dessem continuidade, né? E para que a família também fizesse o trabalho e soubesse onde seus filhos estão inseridos, onde estão. Surgiu a ideia, então, de fazer um encontro com os pais desses jovens. Como era uma época fria e Lages é um lugar muito frio, eles trabalhavam em frente à lareira. É isso. Então reuniram-se alguns casais e começaram a conversar. Como é que nós vamos trazer? Então foram conversar com os padres na época, o bispo na época e os padres, e resolveram então criar esse movimento, buscar os pais para participarem desse movimento. E o que aconteceu foram iluminados, porque foram buscar os pais e assim começaram. 18 meses após essa conversa, esse estudo, surgiu então o primeiro encontro de pais. Foi no dia 31 de agosto a 2 de setembro. E ali então fundaram o primeiro movimento Lareira. Por que Lareira? Aquecer os corações e aquecer também o corpo. Então, as reuniões eram familiares, eram nas casas, conversavam, e aí foram criando ações, iniciando com uma evangelização, com as famílias, unindo famílias, pais e filhos, e aí começaram a participar dos encontros nas igrejas. Olha que bacana. Então iniciou por Lages todo esse movimento. Uhum. E como é que chegou em Blumenau? Bom, aí esse grupo, eles vieram para curitibanos, que este ano está fazendo 49 anos. Foram para curitibanos. E aqui em Blumenau foi convidado um casal para participar lá em Curitibanos, que foi o Alvir Simão e a Catarina Simão. Ele já falecido este ano. E eles foram para Curitibanos. Em Curitibanos fizeram esse curso e gostaram. E como trazer para Blumenau? Aí o padre Valmor Catoni, que estava já inserido, né? Era o Frei Valmor Catoni, estava inserido, convidou o Simão e a Catarina para ir ao Rio de Janeiro, porque lá já estava também acontecendo esse movimento. Mas eles tinham que se preparar, estudar como isso acontecia. Foram para o Rio de Janeiro. De lá, o Simão e a Catarina vieram e aí começaram a fazer os trabalhos aqui em Blumenau e aí formaram também um grupo e vão fazer a primeira lareira. Então, vamos fazer esse primeiro encontro de casais em Curitibanos. Mas antes disso, eles convidaram alguns casais daqui e foram ajudar o grupo de curitibanos. E aí teve mais casais envolvidos. E aí, em 1977, em 4 de setembro de 1977, fizeram o primeiro encontro em Blumenau, primeiro retiro em Blumenau. Para participar desse retiro, desse movimento, é necessário que os
casais convidados façam um encontro, um retiro. Eles ficam 3 dias, né, num local fazendo esse retiro. Então, é toda uma preparação e eles estudam esse retiro e se preparam, né? E, a partir dali, eles começam a formar novos grupos. Então, todos os casais, aqui em Blumenau, teve muitos casais, já tem mais de 100 mil famílias que fizeram Olha esse só, retiro. que passaram, né, pelo movimento Lareira. E tem mais de 50 mil em ativo, sabe? Participando no Brasil inteiro. E aí ele foi criando espaço e foi para o Paraná. No Paraná é muito forte, né? Francisco Beltrão, Pato Branco, Cascavel, toda aquela região ali. Dali foram para o Mato Grosso, e aí está em Rondônia e no Rio Grande do Sul, né? E em Santa Catarina tem muitos municípios, está muito forte. Então, hoje é um movimento muito forte. Que começou em Lages e ganhou o Brasil. E ganhou o Brasil. Foi criando corpo e foi indo. E agora está muito forte. Que bacana. Olha, são 46 anos em Blumenau, né? 4 de setembro de 1977. Ontem o movimento Lareira completou 46 anos aqui na cidade de Blumenau. Esse movimento, a senhora falou desse retiro, 3 dias, né, dos casais, a família unida durante esse período. O que é realizado durante esses 3 dias? Aí é um segredo. Então, assim... Só participando para saber, dona Participando para saber. Como a gente foi fazer com um grupo de jovens, né? E os jovens foram perguntar como é que foi. Aí ele disse, vamos fazer, aí você sabe. É que existe todo um estatuto do movimento, né? Certo. Então, a cada momento ele vai crescendo, né? A cada dia, a cada hora em que eles estão reunidos, são coisas que vão acontecendo e vão encantando, eu diria, né? E se a gente divulgar exatamente o que acontece, ali acontece palestras, acontecem outras atividades no meio, eles não ficam lá sentadinhos os 3 dias, não, né? Eles ficam em ação. Tem bastante atividade. Tem bastante atividade, né? Então, para saber, para contar a verdade, né, como acontece, tem que fazer a lareira. E esses retiros, eles acontecem sempre em meio à natureza, locais mais afastados, né? Quais são os locais que vocês buscam para reunir esses casais? Nós procuramos levá-los sempre em locais onde a natureza predomina, onde o silêncio predomina, o ambiente traz para eles essa tranquilidade, essa serenidade, esse momento que a gente chama esse momento de parada na vida. Porque eles estão sempre muito atarefados, né? A própria sociedade está exigindo muito trabalho, muita coisa, e para estar reunido com as famílias. Então, as pessoas não param mais para conversar, apreciar a beleza que é a vida, né? Então, nesse momento, eles param para isso. Então, eles ficam realmente... Dá uma pausa nessa loucura toda, pausa, né, dona Arlete? É uma arrancada. Opa! Meu Deus, nunca fiquei uma sexta-feira, um sábado, né, sem estar em ação do meu trabalho, ou do meu... Né, à disposição da família, né, no serviço do lar, que é muito puxado, e a senhora conhece bem, né? É ali onde a esposa não precisa fazer a comida, né? Ela aproveita bem um lembrado. Pouquinho daquele momento, né? Exato. E na verdade, a família, os casais se encontram mais, né? Até para olhar, para perceber um outro no seu dia a dia, porque às vezes não dá, um sai de manhã, o outro já sai mais tarde, é uma correria. E esse momento é especial. Ele tem esse nosso retiro, esse nosso movimento, ele tem uma estrutura de princípios que tem que ser seguido segundo eles foram criados. A primeira, então, é a harmonização e a evangelização das famílias, como trazer a família unida, como trabalhar um pouco a questão da fé, a questão da religiosidade, da espiritualidade em família. Esse é o primeiro tão carente item. Hoje, né? A gente vê cada coisa que a gente imagina que as pessoas não têm Deus no coração, né, verdade. Dona Arlete? E a gente percebe isso claramente, sabe? E o segundo, e esse é o momento, é o mais forte, né?
E o segundo momento, então, é a questão da a fé em ação. A ação do movimento. O que ele faz para a sociedade? O que ele faz para o outro, para a sua comunidade? Né? Então, é a questão de auxílio, a questão de ouvir, a questão de trabalhar pelo outro, não esperando nada em troca. Né? Então, nós fazemos vários eventos sociais, eventos, e 20% sempre para uma entidade carente. Né? A gente, né, escolhe todo ano uma entidade de tudo aquilo que a gente faz, 20% é doado para uma entidade carente. E nós fizemos também a ação solidária, né? Em todos os casos em que a sociedade está precisando, que a comunidade está precisando, é levado. Por exemplo, nesse final de semana, nós tivemos a nossa missa diocesana e tinha o ofertório como alimento não perecível e é distribuído na comunidade onde mais está necessitando. É feita uma pesquisa, os casais de cada paróquia, porque nós temos 14 paróquias, né, que tem o movimento, aqui em Blumenau, e em Gaspar também, porque é Blumenau e Gaspar. Eles distribuem, então, esses alimentos e ajudam em questão de medicamentos, tudo o que é necessário, nós estamos inseridos para ajudar. Essa é a ação, porque não adianta, né, ajudar a si só e não olhar o outro, porque ele tem. Então, esse é o segundo item. E o terceiro é fazer com que a família se reúne sadiamente. Então, faz atividades de brincadeiras, reúne a família para passar um dia com a família, longe do celular, longe do computador, longe da TV, e faz também bastante bailes. Esses bailes são só familiares, né? Só vai quem é convidado do movimento. Então, a gente já há tantos anos, é uma bênção, né, esses encontros. Teremos agora no dia 30, que é o baile dourado, que seria o jantar dourado, né? Onde vai ter o baile, a comunidade está sendo convidada, e vai ter um jantar primeiro em comemoração e depois o baile. E cada casal que queira participar tem que procurar um lareirista e compra o convite com eles. O preço é sempre o preço. O valor é aquilo que vai custar para a gente, né? E ainda em cima disso, daquilo que a gente tem, 20% é doado para uma entidade, uma instituição, né, de atendimento. Dona Arlete, quantos participantes tem o movimento Lareira hoje em Blumenau? Em Blumenau nós temos mais de 10 mil que fizeram, né? Mas atuante nós temos em torno do último censo que a gente fez, né? Ativos, nós temos mais de 1.500 casais participando. É um número considerável? O movimento está feliz com esse movimento? Não está, porque a gente busca os outros. A gente quer mais, né? E como fazer para participar? É só entrar em contato com um dos casais do movimento, porque das paróquias, nós temos, cada paróquia tem um grupo. Todas as paróquias têm esse movimento? Tem, 14 paróquias têm esse movimento. Né? Eles fazem e aí eles, né, buscam os casais, eles convidam, os padres convidam para participar. E eles preenchem uma ficha, nessa ficha a gente faz o retiro, o próximo retiro vai acontecer agora no dia 6, 7 e 8 de outubro. Isso era uma pergunta que eu queria fazer para a senhora. Quantos encontros são realizados por ano? No início, nós estamos na 53ª. Né? No início fazíamos duas por ano, né? Mas daí as coisas vão acontecendo, se torna um pouco mais, né, difícil pelos trabalhos, então uma por ano nós fazemos. Um encontro, retiro por ano. Um retiro por ano. E vai muito mais do que 1.500 casais? Nesse encontro? Não. Nesse encontro é o retiro. O que nós temos que vai mais de 1.500 casais é o encontro nacional. Né? Então, o encontro nacional, nós já estamos no 6º encontro nacional. Então, peraí, deixa eu ver se eu entendi.
A senhora tem mais de 1.500 casais atuantes no Grupo Lareira, nesse movimento, mas o retiro é um pouco mais reduzido. O retiro é feito, tem que ter uma... A gente tem, qual é a capacidade máxima, então, de se levar? Depende do local onde a gente faz. Este ano nós estamos com uma capacidade, eu não posso revelar onde que vai ser feito, nem nada, né? Mas, tudo segredo, dona Arlete? É muito não pode segredo, revelar a programação, é um segredo muito gostoso, local. né? Ah, que bom. Então, assim, o local, ele comporta 120 casais, né? 120 pessoas, né? Então, ele comporta 60 casais. 60 casais. E só pode casais, dona Arlete? Hoje em dia a gente sabe que tem muitas pessoas que vivem sozinhas. Essas pessoas têm condições de participar do retiro? Deste retiro para formar... Especificamente, não. Não, são casais, né? Agora, nós temos o encontro Domingo em Família. São outros encontros que o movimento aí tem. Vão os viúvos, embora viúvos e viúvas participam das reuniões, né, mensais que a gente tem, eles participam ativamente de todos os trabalhos, né? Agora, para fazer o retiro, tem que ser os casais. Aí tá? é um retiro destinado a casais. Exatamente. Né? E qual é o compromisso de quem frequenta o movimento? Eu ingresso no movimento Lareira, né? Quais são os compromissos que eu tenho com esse movimento? Bom, a partir daí nós temos o tripé, que é evangelização, ação solidária e lazer. Então, nós temos os compromissos nos locais aonde funciona. Por exemplo, na paróquia, todos os casais trabalham nas pastorais, né? Nas pastorais, atividades paroquiais, festas, elas conduzem. Então, esse compromisso que ele passa a ter é um compromisso com a sua família e participar. Ele passa a participar mais da sua comunidade, né? Conhecer a comunidade, auxiliar a comunidade. E todo mês tem a reunião, eles se reúnem, se preparam, né, para ver o que vai ser feito esse mês, o que vai ser feito no próximo mês. Então, existe uma programação, eles têm uma programação e começam a participar. E isso tem um resultado muito positivo. Quanto tempo a senhora participa do Movimento Lareira? Nós estamos na 53ª, eu fiz a 28ª já. Eu estou mais de 20 anos fazendo. Mais de 20 anos. E o que esse movimento significa para a vida da senhora? Nossa, significa. E para o casal, falar acima de tudo, já que é um movimento que busca a união do casal, né? No tempo em que a gente só participava da igreja, participava das atividades na igreja, apenas participando, assistindo, era tudo muito vazio. A partir do momento em que nós começamos a participar, o índice de amizade, o índice de participação aumentou assim assustadoramente, eu digo. Agora a gente não tem tempo, e não tem tempo também, e não tem condições de dizer não, porque mexeu com o coração. A família está, né? Meus filhos estão aqui. Vocês não têm lareira hoje? Então, a família começa a participar, né? Então, houve uma mudança radical na nossa vida. Quando eu fiz, eu estava numa situação, até eu passo nas paróquias e nos grupos contando a minha história um pouco. Quando eu fiz, eu estava numa situação que eu não poderia ter feito. Porque estava viajando, estava fora, fazendo curso fora. E aí, de repente, vi um final de semana e assim, ficar longe dos filhos de novo e depois buscar os filhos novamente. Foi muito difícil. E aí eu digo para você, eu faria tudo de novo. Os filhos participam hoje, dona Arlete? Hoje eles são adultos, eles participam, mas eles não fizeram o retiro, né? Porque eu tenho um filho morando fora do país. Mas eles participam em todas as atividades. Por exemplo, eu preciso disso para a lareira, tá? E quando é que vai ter? Então, ele é design, então ele envolvidos, né? Estão envolvidos. Minha neta já está participando, já está indo, já está cantando na igreja. Que bacana, já está muito legal, né? A família é muito importante, né, dona Arlete? Eu vou aproveitar esse momento para a senhora deixar um recado para quem está nos ouvindo, que não participa do movimento da lareira ou de nenhum movimento
nesse sentido, né, da importância da gente se envolver com esse tipo de movimento. Ai, olha, é um recadinho no coração para coração. Quem não participa, procure participar. Às vezes a gente não tem coragem, tem dificuldade, ou não dá aquele tempo, mas dê um tempo para si e para sua família. Busque. Eu quero participar do movimento lareiro, eu quero participar do outro movimento, eu quero começar a participar. Como é que eu faço para ser útil na minha comunidade? Entre em contato com os casais que estão participando e façam. O movimento lareira está aberto, atende, é só dar um toque, às vezes nem dá, a gente procura, né? Então, que venha participar, porque a sua família, o seu relacionamento merece este momento especial, esta alegria, porque é um abrir portas para viver melhor diante de uma sociedade que está cobrando tanto, que está tão desestruturada. Verdade. E os valores familiares estão sendo esquecidos, né? Então, ali se trabalha os valores, né, da família, do ser humano. É isso que é importante. E que quem está afastado do movimento lareira, volte a participar, porque sabe o quanto foi bom aquele momento. Às vezes as pessoas se acomodam, né? Não fui hoje, não vou, apenas por comodismos, mas venham e participem. Obrigado pela participação da senhora. Eu quem agradeço a oportunidade, convido vocês a participarem quando puderem, a conhecerem esses movimentos. Muito obrigada. Arlete da Silva Feltrin, coordenadora do movimento Lareira da Igreja Católica aqui de Blumenau, contou um pouco da história, né, e desse movimento da Igreja Católica.